nós estamos na SP-320, rodovia Euclides da Cunha, sentido Santa Fé do Sul, Aparecida do Taboado. Vamos embora, meu povo. Vamos que vamos. Hoje, dia 5 de agosto de 2024, 16 horas 43 minutos, pessoal. Temperatura 32 graus aqui em Mirassol. Saída 455, Mirassol, via marginal e retorno. Chegando em Bálsamo, pessoal. Esse reflexo enche as paciências com esse horário. Não sei como é que faz para tirar o reflexo, não tem como. O sol tinha que estar do outro lado para não dar reflexo. Faltando 39 km para chegar no posto sertanejo em Votuporanga. Saída 447, Tanabi, chegando em Tanabi, pessoal. Não é Bálsamo, Bálsamo já ficou. Aqui é Tanabi. Tanabi, Monte Aprazível. Horas 27 minutos, pessoal. 17h27. Estamos chegando já no posto sertanejo em Votuporanga. Só que eu tenho que fazer o retorno lá embaixo para poder voltar. O posto é do lado esquerdo, né? O posto é do lado esquerdo. Solzinho de frente com o olho da gente aqui. Nossa, complica tudo. Limite município Cosmorama e Votuporanga.
entra aqui, ó. Lado esquerdo aqui. Em 3 km, pegue a saída em direção a SP-479. Saída 510, Simonsen, AM Campos e retorno a 1 km. Essa é a nossa saída. Américo de Campos, retorno Simonsen a 500 metros. Em 500 metros, pegue a saída em direção a SP-479. Em 300 metros, na rotatória, pegue a terceira saída para a rampa de acesso à rodovia Euclides da Cunha para Cosmorama, São J. Rio Preto. De procedência. Meu rádio sozinho. Thank you.
chegando. Estamos chegando aqui no posto Sertanejo aqui em Votuporanga. Vamos encostar aqui, abastecer. Por aqui a gente vai tomar um banho. Depois a gente vai tocar mais um pouquinho. Vamos tocar até Rubinéia. Boa tarde, 35.840. Pessoal, bora encerrando esse vídeo por aqui, agradecendo a todos vocês do canal, muito obrigado pela atenção e até o próximo vídeo.